Acabou que o trabalho que estava sendo feito aqui foi conhecido fora. Aí eu fui procurada por uma instituição latino-americana interessada nessa matéria de precedentes. É muito importante a gente não criar desigualdades quando a gente está julgando. Sim. Então, se cada juiz aplica o seu entendimento e, inevitavelmente, alguém vai sair prejudicado, né? Exatamente. O precedente, eu acho que vem consertar organizar essa questão, aplicar equidade mesmo, né, na forma de julgar. Sempre me preocupei com o prazo, julgar em menor prazo possível, né? Dar uma resposta mais rápida ao jurisdicionado.